wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this: if you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Hoje é dia 11 de dezembro, segunda-feira, e eu vou mostrar para vocês a minha segunda-feira, gente. Mostrei aí pela manhã o que eu fiz, né? Fiz cuscuz, fiz café, tomei café com o Igor, e agora ele já está almoçando. Ele vai ficar com a avó. Hoje eu vou trabalhar já já. Daqui meia horinha eu já saio para trabalhar. Não fiz muita coisa não, viu, gente? Assim, depois do café para cá não fiz muita coisa. Tava fazendo alguns trabalhos de edição aqui nos vídeos que... no vídeo que vai amanhã, no caso, né? Que hoje é segunda, amanhã vai um vídeo da Shein pro canal. E eu tava fazendo a edição desses vídeos, né? Do que vai hoje também, que é segunda-feira. E é isso, gente, ó. Vou lavar a loucinha que eu acabei de sujar aqui agora pra preparar o almoço pro Igor. E vou organizar as coisinhas pra ele e as minhas. Vou me arrumar e vou trabalhar. Tá? Aí eu vou mostrando pra vocês, me acompanha aí, se você for novo, seja bem-vindo, eu sou a Sara, você está na minha toca, é com prazer imenso, é um prazer imenso ter todos vocês aqui, viu, meus amores? Bora aí pro vídeo de hoje. Estou saindo para o serviço e vou deixar esse lanchinho pro Igor, que ele almoçou, chupou uma laranja. Aí eu vou deixar, ó, a garrafa de chá, né, o chá tá fresquinho, vou deixar também o biscoito Maria, ó, que ele vai comer lá, e ele quer pipoca. Aí eu deixo assim o milho aqui, assim, ó. Que é isso, Igor? Poxa, colocar o chá. Ah, ele quer levar a caneca pra tomar o chá. Ai, meu Deus. Eu colocar na boca. E aqui, gente, ele quer milho pra fazer pipoca, aí eu deixo assim. Aí eu levo essas coisas, deixo lá. Deixa eu mostrar ele pra vocês. Fala oi. Gente. Tudo bem? Amanhã vamos cortar os cabelos amanhã, né, filho? Quando eu vejo ali, eu penso, nossa, é pouquinho. Coloca o milho, né? Mais não. Quando eu coloco o milho na pipoca, fica um panelão de milho. Você tá bonzinho? Tô.
tá, né, filho? A gente vai no shopping amanhã. Ah, é? Amanhã ele tem consulta médica, gente. Aí eu falei pra ele que eu vou levar ele pra comprar alguma coisa, talvez, que ele tá querendo já um presente de Natal, não pode falar? Por quê? Aí, não pode? Vamos fazer essa surpresa pro pessoal. Aí ele tá indo ficar com a avó, né, filho? Uhum. Deixa eu ir que eu já tô atrasada, gente. Até daqui a pouquinho. Dá tchau pro pessoal. Tchau, gente! Outro dia por aqui. Ontem eu iria mostrar minha segunda-feira. Depois que eu cheguei na escola, gente, trabalhei, né? Cheguei em casa, como o Igor tinha ficado com a avó, fiquei com o Igor, não gravei mais nada. Hoje o Igor tinha consulta com o pediatra, já passamos no pediatra e tá tudo bem, né? Peguei alguns medicamentos lá, outros eu vou ter que comprar porque na farmácia do posto da UBS não tinha. Ela pediu pra mim passar na farmácia popular, talvez eu consiga gratuitamente. Vou procurar. Aí ele só me deu a budesonida, né? Ó, pra passar no narizinho dele, ele tá bem constipado, as narinas tá bem machucadinha. Mas agora nós estamos aqui no shopping, eu trouxe ele aqui, que eu vou precisar comprar um presentinho do meu amigo secreto. E vou comprar uma lembrancinha. Um presente surpresa que a gente tava falando pra você. Pro Igor, gente. Então é isso. Aí o que acontecer aqui eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então bora lá, meus amores. Estamos chegando aqui na Re-Rap, gente. Vou ver se tem o brinquedo que o Igor quer aqui, né?
Aí na internet tinha. Vamos ver se vai ter aqui também, se o valor vai ser o mesmo. Compramos o brinquedo do Igor, que ele tanto queria, ó, lá na Rehap. Olhei ontem na internet e tinha. Gostou, filho? Amei. Agora eu vou comprar. Muito carinho. Vou ver só, viu? Vou comprar o presente do meu amigo secreto aqui na livraria. Deixa eu ver, gente. Quando chegar lá na livraria, eu mostro pra vocês. Igor, você vai ficar sentadinho lá enquanto a mãe faz as compras. Ali na frente. Pessoal, comprei as coisas lá na livraria, estão aqui, ó. Comprei o meu presente do amigo secreto do meu cunhado. Demorei quase uma hora lá, porque eu sou muito indecisa, não entendo muito esse negócio de papelaria. Aí nós vamos almoçar agora, eu peguei comida japonesa e o Igor quis comer um McLunch feliz. Pegou o brinquedinho, já comeu o hambúrguer, tá comendo a batatinha. E tá aqui, ó, vendo os brinquedinhos que eu comprei pra ele, gente. Tá ofuscando. Não dá pra abrir, filho. Tem que esperar um pouquinho, porque... Ó, gente, eu peguei essa tartaruga ninja. Qual é esse, filho? Rafael. E esse aí que tá na sua mão? Leonardo. Deixa eu ver. Vira aqui pra mim ver. Ó lá, gente, como que é, ó. Eu peguei esse. Ele tá ansioso, gente. Que ele quer demais esses brinquedos. Ai, meu Deus do céu. Já é de Natal, viu? Eu ia comprar só no Natal, mas ele não dá paciência. Não tem paciência... Aí eu já falei, ai, vou comprar agora, porque eu já fico livre depois, né? Aí é isso, gente, ó. Estamos indo embora. Estou aqui em Jundiaí, ó, com o Igor aqui. Próximo da estação de trem, tem essa mesquita aqui. E desse lado de cá, ó, é a igreja que minha mãe frequenta. Essa amarelinha ali. E aqui direto, vamos pra casa. E é isso, gente. Quando chegar lá em casa, eu falo mais com vocês, tá? Sinal abriu, tchau, tchau. Até daqui a pouquinho. Oi, gente, tudo bem? Meu Deus do céu, bem mais tarde por aqui, porém no mesmo dia, viu? Ó, vou falar pra vocês que nós saímos lá do pediatra, aí eu levei o Igor ao shopping, nós ficamos lá um tempinho, ficamos até bastante tempo. Chegamos em casa, depois dessa última passagem que eu fiz com vocês ali no pontilhão, cheguei em casa, levei o Igor pra cortar os cabelos, porque ele tinha... corte de cabelo marcado pra hoje, gente, já tinha uma semana que eu tinha marcado esse corte de cabelo. Como tá no final do ano, tá mega concorrido lá o salão do menino que corta o cabelo dele, e eu ainda tinha que trabalhar no período da tarde. Hoje eu entrei às 16 horas do serviço, tinha reunião de pais, e depois tinha uma confraternização dos funcionários, né, e eu cheguei em casa, já era quase 11 horas da noite, gente, era 10h30, se não estiver enganada. Aí eu ganhei alguns presentinhos, eu vou mostrar pra vocês. Vou mostrar o Igor também, que ele ficou lindinho de cabelo cortado. Aí antes de sair pro trabalho, eu já cortei os cabelos dele, como eu falei, né? Dei banho, deixei ele arrumadinho, deixei coisa pra ele comer lá na casa da avó. E ele ficou lá. Aí quando eu cheguei, já busquei ele e trouxe ele pra casa. Estamos aqui, tô doidinha pra deitar e dormir. Mas eu vou mostrar pra vocês, vou finalizar esse vídeo hoje. Tá meio bagunçadinho assim, um monte de coisa, né? Eu ia mostrar só a minha segunda-feira, já se estendeu pra terça. Eu não quero me estender pra quarta-feira, então já vou mostrar agora as coisas que eu tenho aqui. Meu presente de amigo secreto, teve um amigo secreto lá na escola. E eu vou mostrar pra vocês, tá? Então eu vou virar e vou mostrar agora. Ó, pessoal, o Igor tá aqui. Fala oi, filho. Oi, gente. Olha pra cá. Gente, é que ele, como lavou o cabelo, né, aí ficou um pouquinho pra baixo assim, mas quando passa o creminho fica bem bonitinho pra cima. Ele gosta que faz esse raiozinho aqui, fica bem bonitinho, né. Antes não fazia os pezinhos, agora já tá um mocinho bonitinho, deixa eu fazer o pezinho, fica a coisa mais lindinha, viu, gente. Aí já cortamos o cabelo esse mês de dezembro, né, porque daqui pro Natal não vai crescer tanto assim a ponto de cortar novamente, né, filho. Ó, eu comprei pra ele, gente, esses brinquedinhos aqui das tartarugas ninjas, né? Você amou, filho?
queria muito esses brinquedos, né? Como agora tava muito caro. É, como tava muito caro, eu só comprei um kit, né, gente? Esse aqui vem esses três e esse vem esses três. Então, eu comprei só dois. O Leonardo e o Rafael. Isso. Aí é isso, né, gente? Aí tá aí. Depois eu posso pedir pro meu pai ou o ano que vem você compra os ok, outros. A gente vai conversar sobre isso ainda, né? Ó, gente, lá no shopping eu ganhei esse chocotone, né? Dependendo de um... Você colocava os cupons lá, né? Você cadastrava os cupons, aí dependendo do valor que desse, ganhava um chocotone, né? Um panetone de gotas de chocolate da Brasil Cacau. Aí, gostoso, filho? Eu deixei pro Igor comer, ele já comeu praticamente tudo. É, e chocotone é uma coisa que nós gostamos bastante aqui em casa, viu, gente? É tradição na família. É, ó, eu ganhei esse presentinho de um dos meus alunos, olha que gracinha, gente. Vem um sabonete, veio, calma aí, filho, vem um sabonete, um creminho e aqui parece que é um molinho. E veio esse chaveirinho de ursinho, ó, amei, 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 o arranjo muito lindo também. Aí do meu outro aluninho eu ganhei essa caixinha aqui, gente, ó, que vem com esses biscoitinhos, que são as coisas, que é a coisa mais dele, eu tô rodando assim pra mostrar o biscoito, que é as coisas mais deliciosas, ó, esses daqui, ó, é uns cookies, né, da Santa Edvirges, são deliciosos, gente, olha que gracinha, e essas latas são lindas, né? E junto com esse presentinho aqui, gente, veio esse aqui também, ó. Esse conjunto de xícaras para café. Olha que gracinha, gente. Olha isso que eu ganhei do meu aluninho, gente. Nossa, eu fico mega encantada com essas coisas. E do outro aluninho eu ganhei esses docinhos gourmet. A mãe dele falou, ah, espero que você goste e tal. Gente, eu amo essas coisas, viu? Eu nem abri ainda, trouxe direitinho. Da minha outra aluninha eu ganhei esses biscoitinhos aqui, ó. É de gengibre, né? Biscoitinho de gengibre de Natal. Olha que gracinha, gente. Só de você ser lembrada, né? Das pessoas lembrarem de você, te presentearem com carinho, com mimo, gente. Isso é maravilhoso, ó. Mandou bilhetinho aqui dentro. Olha que gracinha, né? E do meu amigo secreto, gente. Lá na escola o tema esse ano foi papelaria. Aí eu ganhei isso aqui, ó. Esse porta-canetas, né? Aqui eu acho que como é que é o nome daquele... Ai, gente, agora eu esqueci. É post-it, né? Aqui eu acho que é um porta post-it. Aí veio essa florzinha aqui, essa suculenta. Ela é natural, tá? E veio esses daqui também, ó. Esses post-its. Acho que eu falei certo, post-it. De cactos, ó. Que bonitinho. E também veio essa caneta aqui, ó. Que eu gostei muito, muito, muito. Ela tem um formato de cacto. Tem a pontinha bem fininha, eu amo caneta de ponta fina, gente, ó. É que ela ainda tá com um suporte aqui pra não... Tirar... pra não sujar, pra não vazar tinta, eu creio, né? E aí, gente, quando nós colocarmos a nossa mesinha de estudos lá, eu falei pro Igor que eu vou colocar as canetas aqui, a gente pode colocar clipes aqui, uns papeizinhos, alguma coisinha mas e tal, né? Aqui. Mostrei todos. E é isso, gente, ó. Que gracinha, né? Gostei de todos mesmo, viu, gente? E agora tá mega tarde, mas aí eu falei, eu vou mostrar, vou finalizar o vídeo hoje, porque aí esse vídeo vai na quarta-feira, tá? E era isso, meus amores. E este foi o nosso vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Mostrei aí um pouco da rua de Jundiaí, né, onde nós passamos. Passeamos no shopping, foi um dia bem diferente, que foge da nossa rotina, né? E corrido, porque olha, hoje eu corri demais, gente, foi muito puxado. Mas graças a Deus deu tudo certo. Eu ia dar vacina da Covid no Igor, mas hoje não era dia de dar vacina lá no posto de saúde. Eu vou levar ele já na próxima semana, né? Vou ver certinho o dia pra levar ele lá. E o pediatra pediu exames, né? Eu acho que eu falei pra vocês. E agora vamos esperar marcar, porque ainda não tá aberta a agenda pra marcar exames pra crianças, né? Aí, tudo bem. É isso. Ele tá brincando aqui, eu tô olhando. Agora nós iremos descansar. Amanhã será um novo dia, graças a Deus. E é isso, meus amores. Ó, um beijo no seu coração, que Deus te abençoe. Até o próximo vídeo. Se você gostou desse conteúdo de hoje, não esqueça de curtir, comentar, compartilhar, ativar o sininho e convidar mais alguém pra nos seguir, tá bom? Ó,
Um beijo no seu coração. Estou mega cansada, doida para deitar e descansar. É isso, meus amores. Tchau. Tudo de bom para vocês, meus amores. Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood.